Olá pessoal, meu nome é Marcos Siqueira, sou consultor técnico de confeitaria e panificação. Estou aqui hoje na revista Padaria 2000 para fazer mais algumas receitas para as novas edições, ok? Estou aqui agora apresentando a receita bombom de laranja com caramelo e balsâmico, ok? Vou levar aqui nessa outra panela o suco de laranja espremido, a fava tonka, que é o cumaru, e a nossa glucose ou mel, ok? Para a nossa redução de até a metade do suco no fogo baixo. Enquanto isso, numa outra panela, vamos fazer um caramelo seco só com o nosso açúcar, tá? Após esse caramelo chegar à cor dele, de caramelo de pudim, vamos acrescentar o creme de leite fresco aos poucos. Ok? Pessoal, coloquei o creme de leite fresco, tá? Ele ficou esse caramelo bem dourado, bonito, tá bom? Creme de leite fresco na temperatura ambiente. Se ele estiver gelado, você deixar mornar um pouquinho, beleza? Agora eu vou desligar o fogo e descansar ele até terminar a redução do nosso suco de laranja, ok? Então, pessoal, eu agora vou fazer a redução aqui de suco de laranja com a fava. Reduzimos toda. Agora vamos acrescentar ao caramelo já com o creme de leite, ok? Voltamos o caramelo ao fogo. E vamos acrescentar devagar o suco com a fava, tá? Sempre mexendo até dissolver. Ainda com o fogo ligado, tá, pessoal? Tá. Vai ficar aquele caramelo bem fino, tá bom? Deixa ele dar uma fervidinha de leve, sempre mexendo. Começando a mexer, ferver a lateral, como está aqui, eu retiro ele do fogo. Ok? Bom, pessoal, voltando aqui à continuação das nossas receitas, eu agora vou utilizar os corantes da linha Grand Chef, tá? Para poder fazer aqui um pouco de transfer para a gente continuar a nossa decoração e finalização dos nossos bombons, ok? Eu tenho aqui agora lançamento, né, desse mês aqui, o corante laranja, né, lipossolúvel, e também temos na versão hidrossolúvel, tá? Corante em pó forte, onde eu agora vou temperar a manteiga de cacau com ele, vou dar a cor, ok? Eu preciso apenas de 3 a 4 gramas, tá? Para a gente poder diluir, tá bom? No, na manteiga de cacau. Temos aqui a manteiga derretida, tá? Só vou misturar um pouquinho. Manteiga derretida mais ou menos a 45 graus. Ela resfriada a 35, 36. Baixamos para 38 e aplicamos o nosso corante, ok? Para esfriar mais um pouquinho a manteiga, tá bom? Olha, é uma cor forte, ó, nítida. Lembrando que disse a 3 a 4 gramas sobre 200, 250 de manteiga, mas também fica a gosto, né, ao seu gosto. Você quer uma cor mais forte ainda, uma cor muito viva, acrescenta-se um pouquinho mais da manteiga de cacau, né? Grand Chef, olha, não tem segredo nenhum, não tem nenhum mistério, olha, é só adicionar a manteiga derretida, o corante em pó Grand Chef hidrossolúvel. Lembrando, pessoal, que para manteiga de cacau, chocolate, qualquer tipo de chocolate, tanto fracionado como nobre, tem que ser lipossolúvel, à base de gordura e não à base de água, que é o hidro,
Ok? Beleza? Vamos deixar aqui esfriar um pouquinho mais a manteiga e depois já fazemos a nossa aplicação na nossa forma e no nosso acetato, ok? Voltando aqui, galera. Depois do descanso, a manteiga de cacau, uma temperatura que ela está descansada fria de 28 a 30 graus, após pôr o corante, agora com a ajuda de um pincel, tá? Cerdas moles, vou fazer o transfer, tá? Ó. Vários movimentos. Importante é 28, 30 graus a temperatura da manteiga, que ela esteja morna, para a manteiga começar a secar rápido, tá? E veja que o nosso corante da linha Grand Chef já ele não alterou a cor e nem a textura da manteiga. Movimentos de vai e vem com o pincel, tá? Ela já vai secando, olha. Certo? Ele seco vai ficar nessa textura e nessa cor. Ok? Ela quase seca. Vou pegar a ponta de uma faca. Vou fazer alguns riscos, tá? Depois eu vou jogar um pouquinho de pozinho dourado, que é para dar o contraste, tá? Junto com o nosso corante laranja da linha Grand Chef. Ok? E fica nessa textura, tá? Nessa cor, nesse tom, tá bom? Forte. Agora eu vou deixar descansar mais um pouquinho. Vou aplicar o chocolate, né, para poder selar o bombom, já que eu vou mostrar na nossa forma imantada. Beleza? Bom, galera, agora vamos informar o nosso bombom de laranja, ok? Caramelo de laranja. Fiz o transfer aqui dentro com o nosso corante laranja lipossolúvel Grand Chef, né? Um pozinho dourado, uma forma imantada e agora vamos finalizar, ok? Primeiro vamos fazer as casquinhas, tá? Do nosso bombom. Lembrando que para esses dois bombons eu trouxe um chocolate diferente, tá? Chocolate sabor caramelo para fugir do nosso convencional, que é o nosso chocolate meio amargo ao leite, né? Ok? Tirar o ar com as batidinhas, tá? De novo, os movimentos com uma esteira vibradora, tirar bem as bolinhas de ar. E agora tiramos o excesso. Nosso chocolate. Caramelo, fazendo as bordas. Feito isso, depois vamos rechear os bombons com o nosso ganache de laranja, ok? Bom, pessoal, tirei o caramelo, né, do fogo, já com o suco de laranja. Agora vou acrescentar a manteiga com sal primeiro, tá? Essa manteiga com sal pode ser manteiga mesmo com sal ou aromatizada com flor de sal, ok? Ou pode ser até aquele sal rosa do Himalaia que muitos até preferem, tá? Vamos homogeneizar aqui toda ela, tá? Até ela derreter. O sal vai dar um saborzinho forte e azedo também, né? Ao nosso caramelo, mais a acidez da laranja.
Tá? Feito essa composição, vou acrescentar agora mais manteiga, que mais gordura o nosso caramelo, incorporar, mas só que dessa vez sem sal, tá? Só a gordura da manteiga, tá? Com a ajuda do nosso fouet também aqui de silicone, tá? Que você também encontra no Armazém 2000, ok? Para bater massas leves, recheios leves. Olha, funciona que é uma beleza. Ok? Eu tenho o meu. Espero que você também adquira o seu através do Armazém 2000, www.armazém2000.com.br. Beleza? Olha, é uma beleza, olha. Silicone reforçado. Tá? Feito as duas manteigas, beleza? Por último, um vinagre balsâmico. Vai ficar mais ácido ainda, mas a acidez do vinagre balsâmico, mais a acidez da laranja e o nosso caramelo salgado vai dar aquele sabor cítrico da laranja, mais o azedo do vinagre. Quando ele está gelado, pessoal, fica muito bom, ok? É uma bela combinação para o chocolate. É uma nova apresentação de caramelo de sal, com laranja, cumaru e vinagre balsâmico. Beleza? Vou levar para gelar e depois enformar. Ok? Agora vou preencher com o nosso ganache de caramelo a forminha imantada. E vamos tirar um pouco o excesso do recheio. Feito isso, vamos começar a selar o nosso bombom. Levamos à geladeira por 15 minutos e desenformamos, ok? Bom, galera, voltando aqui os 15 minutos da geladeira, o nosso bombom caramelo de laranja, tá? Da forma imantada. Retirei o transfer, tá? Da forma, com facilidade. Agora, devagar, vou apertar com cuidado, tá? O nosso bombom, ok? Essa é uma receita um pouco diferente, aonde envolve caramelo, suco de laranja, tá? E vinagre balsâmico. Espero que vocês gostem dessa receita, ok?